O sol poente tingia o céu de Porto com tons de laranja e púrpura, como se o Douro estivesse a sussurrar segredos antigos às margens de pedra. Ana parou abruptamente no cais da ribeira, o coração a martelar como o cimo da Torre dos Clérigos ao longe. Tu tens um namorado? É isso que se diz por aí, cuspiu Sofia, a voz tremendo não de raiva, mas de uma dor tão crua que parecia rasgar o tecido da noite que caía. As palavras pairaram no ar úmido, carregadas pelo eco distante de um fado melancólico que alguém tocava numa tasca próxima. Ana sentiu o mundo desabar. O rumor falso, plantado por inveja, acabara de incendiar a ponte frágil que elas haviam construído ao longo de anos de sonhos partilhados. Mas naquele instante, com o rio a testemunhar, Ana soube que a verdade, a sua verdade, nua e flamejante, seria o único fogo capaz de curar as cinzas. Era outono em Porto, a estação em que as folhas das videiras do Douro se vestem de vermelho como mantos de toureiro, e o ar cheira a castanhas assadas e a vinho tinto envelhecido. Ana e Sofia haviam fundado a Vinhas do Coração, uma pequena empresa de vinhos artesanais que celebrava as tradições do norte de Portugal. Ana, com os seus 32 anos, era a visionária, alta, de olhos castanhos profundos como o vinho do Porto e cabelos negros que caíam em ondas rebeldes, herdados da avó minhota que contava histórias de sereias no rio. Cresceu nas encostas de Vila Nova de Gaia, onde o cheiro de adegas familiares a moldou, ensinando-a que o vinho não era mero líquido, mas memória líquida, o primeiro beijo da mãe ao pai, o adeus de um imigrante. Sofia, aos 30, era o contraponto prático, curvilínea, com sardas salpicando nariz arrebitado e caracóis castanhos que dançavam ao vento do Atlântico, vinda de uma família de tecelãs de Viana do Castelo, onde as rendas de filigrana simbolizavam paciência e teia de destinos entrelaçados. Juntas, elas transformavam uvas em elixir, vendendo garrafas em feiras de São João e exportando para Lisboa, onde o sol do sul invejava a alma nortenha. Tudo começou numa manhã chuvosa de setembro, quando o rumor se infiltrou como névoa do Douro. Ana acordou no seu apartamento modesto na Baixa, com vista para a Sé do Porto, o quarto ainda e quando o sonho de mãos entrelaçadas sob lençóis de linho bordado. Desceu à cozinha, onde uma xícara de galão fumegante esperava, e ligou o rádio para ouvir o fado de Amália Rodrigues, estranha forma de vida, que sempre fazia questionar os seus próprios silêncios. O telefone vibrou. Era Margarida, a contadora idosa que trabalhava com elas, uma senhora de cabelos grisalhos e olhos que haviam visto a Revolução dos Cravos. Ana, minha querida, ouvi um boato terrível. Dizem que tens um namorado em Lisboa, um tipo rico que te convenceu a vender a empresa. É verdade? Sofia está furiosa, mal dormiu. Ana largou a xícara, o café salpicando o azulejo azul e branco da parede como lágrimas de azulejos partidos. Um namorado? Ela, que nunca olhara para um homem com mais que cortesia, que sonhava com curvas suaves e risos femininos nas noites de verão? O pânico subiu como a maré alta no Leixões. Correu para o escritório da Vinhas do Coração, um espaço aconchegante no coração da Foz do Douro, com paredes forradas de barris de carvalho, fotografias em sépia de vindimadores ancestrais. Sofia já lá estava, debruçada sobre papéis de exportação, os ombros tensos como cordas de viola de fado. Sofia, o que é isto que ouvi? Perguntou Ana, a voz um sussurro rouco, fechando a porta de carvalho entalhado que rangia como um lamento antigo. Sofia ergueu o rosto, os olhos verdes faiscando como o mar agitado na praia de Matosinhos. O quê? Que estás a trair tudo o que construímos por um homem? Que vais fugir para Lisboa com ele e deixar-me aqui, sozinha com as dívidas e os sonhos partidos? O rumor veio de um fornecedor invejoso, Ana. Ele quer comprar-nos por tuta e meia. E tu? Tu nem desmentes? As palavras feriram como navalhas de ourives, afiadas pela dor da dúvida. Ana estendeu a mão, tocando o braço de Sofia, sentindo o calor da pele através da blusa de algodão rendado. É mentira, Sofia. Pura mentira. Eu nunca.
Mas Sofia recuou, o corpo tremendo. Então por que o mundo inteiro parece acreditar? Até a minha mãe ligou de Viana, preocupada, dizendo que as mulheres como nós deviam casar com homens estáveis. Como se o nosso amor pelo vinho, pela terra, não bastasse. Lágrimas escorreram, traçando caminhos salgados no rosto sardento. Elas haviam partilhado noites de colheita, rindo sob as estrelas de agosto, brindando com copos de verde vinho nas festas de Santo Antônio. Mas o amor verdadeiro, que Ana nutria em segredo por Sofia desde o primeiro aperto de mãos numa adega em régua, permanecia trancado, como um barril selado à espera do tempo certo. Aquele dia, o escritório transformou-se num campo de batalha silencioso. Sofia saiu a bater com a porta, o eco reverberando pelas ruas empedradas da Foz, onde gaivotas gritavam como almas penadas. Ana ficou sozinha, afundando-se numa cadeira de vime, as mãos tremendo ao folhear o livro de contas. O rumor não era mero sussurro, era veneno, injetado por João, um concorrente de Gaia que cobiçava as suas vinhas premiadas no concurso nacional de vinhos. Ele, com o seu bigode encerado e sotaque lisboeta afetado, espalhara a história numa taberna da Ribeira, onde marujos e turistas bebiam moscatel e trocavam fofocas como moedas falsas. Ana tem um amante rico, dissera ele, rindo. Vai vender tudo e partir para o sul, deixando a pobre Sofia na miséria. Noite caiu e Porto vestiu-se de luzes. Ana vagueou pela Avenida dos Aliados, as arcadas neoclássicas testemunhando o seu tormento. Sentou-se num banco de ferro forjado, olhando para o Palácio da Bolsa, onde outrora mercadores negociavam destinos. Lembrou-se da infância, o pai, um cooperador de vinhas, a ensinar-lhe a podar rebentos com gentileza, dizendo o amor, filha, é como a videira, cresce devagar, mas resiste às tempestades. Mas o seu amor por Sofia era uma tempestade em si, um furacão de desejos não ditos, alimentado por olhares trocados durante jantares de bacalhau à brás, por danças improvisadas ao som de concertinas em festas populares. Enquanto isso, Sofia caminhava pela ponte de Dom Luís I, o ferro negro do tabuleiro superior rangendo sob os seus passos. O Douro lá embaixo serpenteava, negro e prateado, carregando barcos rabelos como relíquias de um Portugal imperial. Ela pensou na avó, tecelando mantas de lã que contava lendas de mouras encantadas, mulheres que amavam além das fronteiras do aceitável. O coração não obedece a leis, minha neta, dissera ela uma vez, os dedos ágeis entrelaçando fios. Sofia parou no meio da ponte, o vento atlântico açoitando os caracóis, e chorou. O rumor destruíra não só a confiança nos negócios, mas a ilusão de que o seu laço com Ana era inquebrantável. E se fosse verdade? E se Ana, pressionada pela família conservadora de Gaia, cedesse a um casamento arranjado, como tantas nortenhas faziam para estabilizar? Dias se arrastaram como névoa matinal. A Vinhas do Coração rangeu sob o peso do silêncio, encomendas atrasadas, fornecedores hesitantes e o telefone mudo excede por chamadas de credores. Ana tentou reconciliação, deixando bilhetes na secretária de Sofia. Lembra-te da vindima em Pinhão quando dançámos na chuva? Mas Sofia respondia com olhares frios, como o granito das muralhas fernandinas. O conflito escalou numa reunião com investidores na Caves de Vinho do Porto, um salão abobadado cheirando a mofo e melancolia. João apareceu, sorridente, propondo fusão. Sofia, minha cara, sem Ana, precisas de um parceiro forte. Eu sou esse homem. Sofia sentiu o estômago revirar. Homem? Não preciso de homens que espalham mentiras como veneno em vinho. Virou-se para Ana, que estava pálida como cera de vela. Diz-lhes, Ana. Diz que não vais embora. Ana engoliu em seco, o ar denso como o fumo de um cachimbo de lavrador. Eu fico. Nós ficamos. Juntas. Mas as palavras soaram ocas e João riu, o som ecoando nas paredes úmidas.
Naquela noite, sozinhas na cave, o confronto explodiu. Por que não lutas, Ana? Por que deixas que me magoem assim? Gritou Sofia, atirando uma garrafa vazia contra a parede, o vidro estilhaçando como o seu coração. Ana aproximou-se, as mãos nos ombros de Sofia, sentindo tremor. Porque tenho medo, Sofia. Medo de te perder de verdade. O rumor é falso, mas o que sinto é real. Desde o dia em que nos conhecemos na feira de vinhos do Porto, quando partilhaste o teu primeiro copo de Tawny comigo e disseste que o vinho era como o amor, envelhece bem se for autêntico. Eu amo-te, Sofia. Não como parceira de negócios. Como mulher. Como a minha mulher. O silêncio que se seguiu foi ensurdecedor, quebrado apenas pelo gotejar distante de uma torneira. Sofia olhou para Ana, os olhos arregalados, o peito arfando. Lágrimas misturaram-se às delas, e devagar, como se o tempo parasse nas horas do fado, Sofia inclinou-se, os lábios roçando os de Ana num beijo salgado de chuva e redenção. Não era paixão carnal, mas uma fusão de almas, como uvas prensadas em mosto puro. Eu também, Ana. Sempre soube, mas o medo. O mundo de mães que casam filhas com primos, de tias que sussurram sobre pecados, calou-me. Elas choraram ali, entre barris centenários, prometendo reconstruir. Mas o CAO aguardava. João, furioso com a recusa, vazou documentos falsos para a imprensa local, alegando fraudes na Vinhas do Coração. O escândalo explodiu como fogo de artifício na queima das fitas, com jornais de Matosinhos a titular empresárias lésbicas enganam investidores. A traição cortou fundo, expondo-as ao escrutínio de uma Porto conservadora, onde o orgulho LGBTQ mais ainda dançava nas sombras das marchas do orgulho, mas o dia-a-dia era tecido de julgamentos velados. Ana e Sofia enfrentaram a tempestade juntas. Marcharam pela rua de Santa Catarina, de mãos dadas, distribuindo folhetos com a verdade. O nosso vinho é honesto, como o nosso amor. A revelação curou feridas, clientes fiéis, como a velha Margarida, que se revelou viúva de uma companheira secreta, juntaram-se a elas. Numa noite de São João, na Praça da Liberdade, com fogueiras crepitando e manjericos ao colo, elas brindaram publicamente, os copos tilintando como sinos de bodas. João foi desmascarado, a polícia investigando as falsificações e a Vinhas do Coração renasceu, exportando não só vinho, mas histórias de resiliência. Anos depois, sentadas na varanda de uma quinta em Régua, vendo o Douro fluir eterno, Ana e Sofia envelheciam como o seu melhor porto, mais profundas, mais doces. O rumor falso fora a lâmina que cortara o véu, revelando o amor que curava. Em Portugal, onde o fado chora mas a saudade abraça, elas provaram que o coração, como videira, brota das cinzas mais férteis. O amanhecer em Porto trazia sempre uma promessa de renovo, como se o sol nascente sobre o Atlântico lavasse as ruas de sedufeita das impurezas da noite. Ana acordou com o cheiro de pão quente da padaria vizinha infiltrando-se pelas janelas entreabertas, o corpo ainda dolorido do choro da véspera. Sofia dormia ao seu lado, o peito subindo e descendo em ritmo calmo, os caracóis espalhados no travesseiro como videiras selvagens. Pela primeira vez em dias, Ana permitiu-se sorrir. O beijo na cave não fora sonho, mas o início de uma vindima de verdades. Levantou-se devagar, calçando as chinelas de feltro tecidas à mão, presente de uma artesã de Barcelos, e preparou o pequeno almoço, fatias de broa de milho com queijo da Serra da Estrela, regadas por café de fiambre e uma fatia de bolo de bolacha que Sofia adorava. O rádio murmurava notícias. A marcha do orgulho em Lisboa crescera, com bandeiras arco-íris a tremular como velas de barcos rabelos. Talvez um dia chegue ao norte, pensou Ana, o coração leve. Mas a leveza durou pouco. O telefone tocou e era o editor do jornal de notícias. Senhora Ana, confirma-se o rumor de namorado? E há algo sobre uma relação imprópria com a sua sócia?
O estômago de Ana contraiu-se como uvas sob o pé do lagar. João agira rápido. Desligou, correndo para acordar Sofia. Acorda, amor. O veneno espalhou-se. Ele publicou mentiras no jornal. Sofia sentou-se, os olhos inchados mas determinados. Então combatemos com verdade. Vamos à redação. Porto não é Lisboa, aqui as pessoas conhecem-nos pelo vinho, não pelos escândalos. Vestiram-se com pressa, Ana num vestido simples de chita estampada com motivos alfacinhas, evocando as romarias da Forada, Sofia numa saia plissada de lã, herdada da mãe, que cheirava ainda a maresia de Viana. Desceram as escadas íngremes da Baixa, o ar matinal fresco como um copo de vinho verde acabado de engarrafado. Na redação, um prédio neobarroco na Rua das Flores, foram recebidas com olhares curiosos. O editor, um homem de fato cinzento e bigode grisalho, fumava um cigarro enquanto lia o artigo de João. Senhoras, isto vende jornais. Mas se negarem... Negamos tudo, interrompeu Sofia, a voz firme como granito de Bussaco. O rumor do namorado é falso, inventado por um concorrente. E o nosso amor? Não é impróprio, é o que nos faz fortes. Como o Porto Tawny, envelhecido no tempo, mas sempre jovem no paladar. Ana apertou a mão dela debaixo da mesa, sentindo o anel de prata com pedra de safira, símbolo de lealdade minhota, roçar a sua pele. O editor ergueu uma sobrancelha, mas algo na sinceridade delas o tocou. Bem, talvez uma contra-entrevista. Porto valoriza histórias autênticas, como as de Essa de Queiroz. Saíram dali com uma promessa de retificação, mas o dano estava feito. Nas tascas de abelhão, cabeças viravam-se. Nas feiras de espinho, sussurros seguiam-nas como sombras. O conflito aprofundou-se quando a família interveio. A mãe de Ana, Dona Rosa, uma viúva de Gaia com mãos calejadas de engarrafar vinho, bateu à porta ao meio-dia, trazendo uma travessa de tripas à moda do Porto como ofrenda de paz ou de pressão. Filha, o que é isto que leio? Um namorado? Pelo menos isso seria normal. Mas com a Sofia. Deus me perdoe, mas o que dirão os vizinhos? Lembra-te da tua tia, que viveu sozinha e acabou louca, dizem. Ana sentiu a raiva subir, quente como o vinho de verão. Mãe, o amor não é escândalo. É como o nosso vinho, nasce da terra, não das fofocas. Sofia, ao lado, manteve a compostura, oferecendo um copo de aguardente de medronho. Dona Rosa, em Viana, as nossas avós teciam mantas para amantes secretas. O amor encontra o seu padrão. A idosa provou o licor, os olhos suavizando-se com a memória. Talvez tenhais razão. Mas cuida dela, Sofia. O norte é duro com os fracos. Enquanto isso, João tramava mais. Numa reunião secreta na sua adega em Vila Nova de Gaia, com paredes de azulejos representando cenas de vindima, ele convenceu fornecedores a boicotarem as vinhas do coração. Elas são diferentes. Não confiem nelas. Um por um, contratos caíram, o de exportação para Brasil, perdido, o de turismo enogastronómico em Douro Azul, cancelado. Ana e Sofia passavam noites em claro, sentadas à mesa de carvalho, mapas de vinha espalhados como confissões não ditas. Perdemos tudo, murmurou Ana uma noite, a cabeça no ombro de Sofia, o cheiro de lavanda do seu perfume misturando-se ao de cera de vela. Não tudo, respondeu Sofia, traçando círculos suaves nas costas de Ana. Temos-nos. E Porto, que nos viu nascer. Elas caminharam até à praia de Miramar, onde as ondas lambiam a areia como línguas de amante, e ali, sob o céu estrelado, prometeram lutar. O fado de uma casa próxima cantava gaivota, e quando a solidão, mas também a liberdade das gaivotas sobre o mar.
O CAO trau irrompeu na Feira de Vinhos do Norte, no pavilhão Rosa Mota, um antro de aromas e conversas animadas. Milhares circulavam, provando colheitas de Trás-os-Montes a Monção. Ana e Sofia montaram o seu stand com garrafas reluzentes, etiquetas com frases de Camões: "Amor é fogo que arde sem se ver." Mas João surgiu, rodeado de aliados, derrubando uma prateleira acidentalmente, vinho derramando-se como sangue em azulejo. "OPS, senhora. Cuidado com essas parcerias instáveis." A multidão murmurou, mas Sofia, com o fogo minhoto nos olhos, ergueu-se. "Instáveis? O nosso vinho resiste a terremotos, como o de 1755. E o nosso amor? É mais forte que as tuas mentiras, João." Ana juntou-se, voz trêmula mas clara: "Revelamos tudo, o rumor era falso, plantado por ti. Mas o nosso sentimento é real e cura as feridas que causas." Elas beijaram-se ali, breve mas corajoso, perante olhares atônitos que se transformaram em aplausos esparsos, de jovens casais, de uma avó com lenço de Viana, de um enólogo gay de régua. A multidão virou, João recuou, pálido. A imprensa, presente, capturou o momento. Amor revelado salva vinhas do coração. A traição exposta levou a uma investigação, João confessou, pagando indenizações. As feridas curaram devagar, reconciliações com famílias, novas parcerias com comunidades LGBTQ+, em Porto, como a Associação ILGA que as convidou para palestras sobre amor e negócios no Norte. Numa vindima tardia, em setembro seguinte, Ana e Sofia colheram uvas em Pinhão, as mãos sujas de suco púrpura, rindo sob o sol que dourava as encostas. "Isto é o nosso Porto", disse Sofia, beijando a testa de Ana. "Cheio de curvas, de rios, de amores que resistem." O inverno nortenho chegou com o seu manto de geada, transformando as vinhas do Douro em esculturas de cristal frágil, onde cada ramo parecia sussurrar preces à Virgem de Fátima. Ana e Sofia, agora unidas publicamente, enfrentavam o frio não só climático, mas o das repercussões sociais. Porto, cidade de pontes e contradições, aplaudira o seu beijo na feira, mas nos becos da Vitória, olhares enviesados persistiam, elas, juntas. Que dirá o padre na missa de domingo? Ana mergulhou no trabalho para esquecer, reformulou o rótulo das garrafas, incorporando azulejos estilizados com 2 corações entrelaçados, simbolizando a fusão de tradições minhotas e dorienses. "É o nosso selo da autenticidade", explicava ela aos clientes na loja da Rua de São João, onde o aroma de pastéis de nata se misturava ao de carvalho tostado. Sofia, mais extrovertida, organizava provas de vinho em casas de fado da Galeria de Paris, convidando artistas como Marisa para cantar Lavanda, uma ode à delicadeza feminina que ecoava as suas próprias curvas emocionais. Mas o passado teimava em assombrar. Uma carta chegou de João, não de ódio, mas de arrependimento. "Perdi tudo por inveja. O meu vinho azedou sem honra. Perdoai-me como o vinho perdoa o tempo." Ana leu-a em voz alta para Sofia, sentadas à lareira de pedra no apartamento, com um teto de vigas expostas que rangiam como ossos velhos. "Perdão? Ele quase nos destruiu." Sofia pensou, provando um gole de Ruby Reserve. "No fado, o sofrimento ensina. Talvez ele precise de uma lição de humanidade." Decidiram visitá-lo na prisão de Custóias, um edifício cinzento sob o céu de chumbo de Gaia. João, magro e envelhecido, com o bigode agora grisalho, olhou-as através do vidro. "Vocês venceram. O meu rumor. Era medo do que não compreendia. Amor como o vosso, em Porto, onde os homens mandam há séculos." Ana sentiu compaixão, como a que nutria pelas uvas pisadas. "Não vencemos, curamos. Usa o teu tempo para aprender, João. O vinho bom nasce da poda dura."
Saindo dali, elas passearam pelas caves de Gaia, o ar úmido carregado de histórias de navegadores que partiam para o Brasil com barris de porto nos porões. Somos como eles, disse Sofia, apertando a mão de Ana. Navegamos mares de dúvida para águas calmas. Naquele momento, um grupo de turistas ingleses parou-as, elogiando o vinho. Vocês são as famosas parceiras? Perguntou uma mulher com sotaque cockney. O amor de vocês inspira o nosso porto. O elogio aqueceu como um grog quente. O romance delas floresceu em gestos cotidianos, enraizados na cultura portuguesa, piqueniques na Serra do Pilar com queijos de Aroca e poesia de Sofia de Mel Brainer, danças ao som de rancho folclórico em festas de São Pedro da Aforada, onde redes de pesca pendiam como véus de noiva. Ana confessou uma noite, deitada na cama com vista para rio, sempre temei em silêncio, como o Douro ama as suas margens sem alarde. Sofia riu, traçando mapas invisíveis no peito dela. E eu, em rendas tecidas, sonhava contigo como fio condutor. Mas o conflito não terminara. A família de Sofia, mais rígida que a de Ana, exigia confronto. O pai, um pescador reformado de Viana com mãos como âncoras, viajou a Porto com a mãe, trazendo um cabaz de sardinhas defumadas e um rosário de âmbar. Na sala de jantar, com a mesa posta com fajarda minhota e vinho de escarnel, ele disse: "Filha, isto de mulheres é moda de Lisboa. Volta para casa, casa com o filho do armador. Estabilidade, como o mar que eu conheço." Sofia sentiu a traição familiar como uma onda traiçoeira. Pai, o meu mar é Ana. O nosso amor é tradição, como as mouras que amavam rainhas em lendas antigas. A mãe, com olhos de Basilisa, interveio. Lembra a tua bisavó, que perdeu o amor por orgulho familiar. Não repitas. O pai calou-se, mastigando devagar, e no fim, abraçou Sofia. Se te faz feliz. Mas cuida do nome da família. A cura veio em lágrimas e abraços, como um fado que termina em esperança. Primavera trouxe florescimento. A Vinhas do Coração lançou uma nova linha, Cura do Douro, vinhos envelhecidos em barricas de amor, rótulos contando a sua história. A imprensa, agora aliada, publicou perfis em O Triunfo do Amor, inspirando outras casais no Norte. Ana e Sofia participaram na Marcha do Orgulho de Porto, bandeiras tecidas com motivos de filigrana, marchando da Trindade à Foz, ao som daí esta gente de Marisa. Numa noite de lua cheia, elas subiram ao Monte de Santa Luzia, em Viana, terra de Sofia, onde o santuário vigiava o Atlântico como guardião benevolente. Aqui, onde nasci, juro-te eterno, disse Sofia, oferecendo um colar de conchas. Ana respondeu com um beijo sob as estrelas, o mar rugindo a provação. O amor delas, outrora ferido por rumores, florescera em vinhedo abundante. Verão em Porto era sinfonia de azuis e dourados, o Atlântico a convidar banhos em Labrouge, onde as dunas sussurravam segredos aos banhistas. Ana e Sofia, fortalecidas pela primavera de reconciliações, expandiram os horizontes da Vinhas do Coração para o turismo, passeios de barco rabelo pelo Douro, com piqueniques de francesinha adaptada, versão leve, sem excessos, celebrando o paladar nortenho. O nosso vinho não embriaga e leva, brincava Ana com os visitantes, enquanto Sofia contava lendas de encostas mágicas onde deuses vinham provar néctar. Mas a humanidade do seu amor atraía não só aliados, mas sombras de inveja residual. Uma ex-funcionária, Inês, despedida por desonestidade menor, espalhou boatos online. Elas usam o amor para manipular clientes. As redes sociais, esse novo tribunal de opiniões volúveis, fervilharam com comentários, alguns solidários, como Orgulho no Norte, outros cruéis, e quando preconceitos velados de uma sociedade que, apesar da revolução, ainda dançava fado com passos cautelosos. Ana sentiu o peso numa manhã de julho, ao ler os posts no telemóvel enquanto tomava o pequeno almoço de pão com chouriço.
Sofia, eles voltam a morder. Sofia, com o cabelo preso num lenço de Vichy, pegou no aparelho. Deixemo-los ladrar. O nosso amor é cão de guarda fiel. Decidiram contra-atacar com vulnerabilidade. Um vídeo no Instagram, filmado na Ribeira, com Ana e Sofia de mãos dadas perante a Câmara Municipal. Somos humanas, como vocês. Feridas curam com verdade, como vinho com tempo. O vídeo viralizou, partilhado por influencers de vinho em Coimbra e até pelo Turismo de Portugal, que as convidou para uma campanha Portugal Autêntico. O romance delas aprofundava-se em rituais íntimos, noites de cozinha, preparando caldeirada de peixe ao som de rádio com fado de Carlos do Carmo, caminhadas no Parque da Cidade, o maior de Portugal, onde conversavam sobre sonhos, abrir uma adega ecológica entre os rios, adotar tradições sustentáveis como as dos monjos beneditinos. Quero filhos um dia, confessou Sofia uma tarde, colhendo figos maduros num pomar de Campanhã. Não de sangue, mas de escolha. Ensiná-los a amar sem medo. Ana, com o sol nos olhos, beijou-a. Eles terão o dor como pai e nós como mães. O CAO Trau secundário veio na vindima de agosto, em Lamego, terra de espumantes frescos. Um temporal repentino, como os que essa descrevia em Cidade e as Serras, inundou as vinhas. Trabalhadores fugiram, mas Ana e Sofia ficaram, pés no lamaçal, recolhendo uvas resgatadas. João, libertado condicionalmente, apareceu inesperadamente, não como inimigo, mas como aliado forçado pela comunidade. Deixai-me ajudar. É a minha penitência. Juntos, sob chuva torrencial, prensaram o mosto, mãos unidas em esforço comum. Obrigado, murmurou ele, lavado pela água. O vosso perdão ensina-me a curar as minhas próprias feridas. A traição final, não de João, mas do destino, testou-as quando Ana adoeceu. Uma pneumonia branda, mas o suficiente para internar no Hospital de São João. Sofia velou-a, lendo poemas de Flor Bela, espanca à cabeceira. Eu sou aquela que vai na vida vestida de sonhos tecidos de fio de estrelas. A família de ambas veio, enchendo o quarto de flores de jasmim e orações. O amor cura, disse Dona Rosa, segurando a mão de Sofia. Como o vinho medicinal que o teu pai bebia. Recuperada, Ana saiu para uma porta outonal, onde as folhas caíam como confetes de São Martinho. Elas celebraram com uma festa na Quinta do Crasto, com ranchos folclóricos dançando vira e malhão, e fado a cantar alegrias. O amor delas, agora público e resiliente, inspirava. Casais jovens visitavam a loja, pedindo conselhos. Jornais escreviam as vinhas do amor, uma história portuguesa. Num entardecer no mirador de Santa Catarina, com o Douro a espelhar o céu, Sofia ajoelhou-se, oferecendo um anel de ouro com turmalina verde, cor do vinho jovem. Casa comigo, Ana. Não por lei, mas por alma. Lágrimas de alegria e um sim que ecoou como sino da foz. O outono avançado pintava Porto com paleta de ouros e castanhos, as castanhas assadas nas ruas de Santa Catarina enchendo o ar de doçura terrosa, como um vinho do Dão envelhecido. Ana e Sofia, noivas em espírito, planejavam o futuro com a meticulosidade de Tecelãs, uma cerimónia discreta na Capela das Almas, adornada com azulejos que contavam histórias de redenção, seguida de banquete com leitão à bairrada e vinhos delas. Não precisamos de multidões, disse Ana, dobrando guardanapos bordados. Basta o rio e as estrelas. Mas a vida, como o Douro imprevisível, trouxe ondulações. A expansão para o sul, uma parceria com vinícolas alentejanas, exigiu viagens a Évora, onde o sol escaldante contrastava com a brisa nortenha. Sofia hesitou. Lisboa é tentadora, mas o meu coração é minhoto. Ana riu, embalando-a. Vamos juntas, como sempre. O amor não é prisão, é ponte.
Em Évora, encontraram não só negócios, mas reflexos de si mesmas. Uma enóloga lésbica, Maria, que contava de amores escondidos sob oliveiras milenares. Aqui no Alentejo, o calor liberta segredos, disse ela, partilhando um copo de tinto robusto. A amizade floresceu, sendo rede de apoio que se estendia de trás os montes a Sagres. De volta a Porto, o conflito interno surgiu. Ana, pressionada por investidores, considerou diluir a marca com vinhos comerciais. Mais lucro, mais segurança, argumentou num jantar à luz de velas, com bacalhau dourado no prato. Sofia, olhos flamejantes, replicou: segurança? O nosso vinho é alma, não mercadoria. Lembra o rumor que quase nos matou, veio da ganância. A discussão escalou, palavras cortantes como facas de cozinha minhota, deixando silêncios pesados como névoa de dezembro. Ana saiu para a noite chuvosa, caminhando até à livraria Lelo, onde as escadas góticas pareciam degraus para o céu literário. Sentou-se num canto, folheando os Maias, de Essa, cujas paixões trágicas ecoavam as suas dúvidas. E se o amor não bastar para o mundo prático? Sofia encontrou a horas depois, encharcada, com um guarda-chuva de bolinhas como confetes. Basta, sim. Mas só se o cultivarmos, como videiras. Reconciliação veio em abraços sob a gótica, beijos que selavam promessas de equilíbrio. O inverno trouxe a cerimónia. Numa manhã de geada, a Capela das Almas reluzia com velas e ramos de loureiro. Familiares, agora unidos, enchiam os bancos. Dona Rosa com o rosário, o pai de Sofia com um lenço de lágrimas. Não houve padre tradicional. Uma amiga celebrante, inspirada em rituais pagãos do Minho, leu votos. Como o Douro beija as suas margens, assim sois vós, eternas, férteis, livres. Anéis trocados, selados com um beijo perante aplausos e o sino a tocar. Pós-casamento, a Vinhas do Coração prosperou, prémios no Essência do Vinho, colaborações com chefes de Vila Real para menus românticos. Elas adotaram uma tradição, noites de fado íntimo, onde convidavam casais para partilhar histórias ao som de viola, curando feridas coletivas. Mas a BKCH sutil espreitava. A mãe de Ana, Dona Rosa, adoeceu com um mal insidioso, como o bolor que ataca vinhas úmidas. Nos hospitais de Gaia, veladas por Sofia, Ana aprendeu a fragilidade. O amor cura, mas não a tudo, sussurrou Dona Rosa no leito, mão fraca na dela. Ama por mim, filha. Sem arrependimentos. Morreu numa manhã de Páscoa, com ovos de chocolate ao lado, símbolo de renovo. O funeral na igreja de São Pedro da Aforada, com redes de pesca como cortinas, foi lamento fado, mas também celebração. Ela viu o nosso amor florescer. A perda feriu, mas uniu-as mais. Sofia, com paciência de tecelã, reconstruiu Ana com memórias. Visitas à sepultura com garrafas de vinho derramadas em libação, histórias contadas a netas imaginárias. A primavera renascente de 2026 trouxe rebentos verdes às vinhas, como esperanças após o luto. Ana e Sofia, temperadas pela perda de Dona Rosa, canalizaram a dor em legado. Fundaram a Bolsa de Rosa, um prémio anual para mulheres empreendedoras LGBTQ+, no Norte, financiado por leilões de vinhos raros. Ela teria amado, disse Ana na primeira cerimónia, no Teatro de São João, com cortinas vermelhas como vinho e aplausos e quando como ondas. Porto, agora cúmplice, abraçava-as, ruas nomeadas em honra de amores resilientes, feiras onde o seu stand era centro de peregrinação. Viajaram pelo Douro vinheteiro, de barco solarenga, parando em quintas para provar colheitas, um tinto de 10 anos que Sofia comparou ao seu amor. Corpo cheio, final longo e doce. O romance amadurecia matizes sutis, cartas escritas à mão, como nas eras de Dona Maria II, deixadas em mesas com pétalas de rosas de Monsanto, massagens com óleos de azeite alentejano após dias de trabalho, sussurrando segredos ao ouvido.
Tu és o meu porto seguro, murmurava Ana, traçando sardas no ombro de Sofia. Conflitos menores surgiam, disputas com fornecedores teimosos, chuvas que atrasavam colheitas, mas resolviam-se em diálogos profundos, como fado que chora mas resolve em melodia. João, redimido, tornou-se consultor ocasional, o seu vinho misturado ao delas em blend simbólicos, falso e verdadeiro. Anos fluíram como o Douro. Aos 40, Ana e Sofia adotaram uma menina diaforada, órfã de marujos, batizando-a Luzia, Luz do Norte. Ensinaram-na a podar videiras, a dançar vira, a amar sem véus. A família escolha, diziam, vendo-a crescer com caracóis como Sofia e olhos profundos como Ana. Num entardecer de verão eterno, sentadas na varanda da quinta em régua, com o rio a cantar hinos baixos, Ana ergueu um copo de Porto Vintage. Do rumor que nos partiu à cura que nos fez inteiras. Sofia sorriu, mão na dela. Em Portugal, onde a saudade é ponte, o nosso amor é o vinho que nunca acaba. E assim, em Porto, cidade de pontes, de fados e de corações teimosos, elas viveram, não em conto de fadas, mas em humanidade plena, KCH, lágrimas, risos, um legado de uvas que brotam das feridas mais profundas.